Hoje viemos conhecer o Empório Braga Café, localizado aqui em Nogueira. Este espaço apresenta uma grande variedade de pão, bolos individuais ou em tamanho grande, mas também refeições diárias com opções variadas, caseiras e muito saborosas. Vamos conhecer? O espaço do café já existe há muito tempo, há mais de 13 anos. Como o Empório Braga Café vai fazer um ano em março. Aqui nós temos um pouquinho de tudo. Nós temos salgados, doces, pães variados, snacks e refeições. Servimos todos os dias 2 pratos de proteína. Como nós somos uma pastelaria de bairro, a maior parte da nossa clientela é portuguesa. Mas o público brasileiro está crescendo aos pouquinhos. Pretendemos crescer cada dia mais e aumentar o nosso público, aumentar o leque de produtos que fornecemos aos nossos clientes para que possamos crescer e evoluir cada vez mais aqui no bairro, ter uma pastelaria muito agradável para todos.